pessoal, beleza? Eu sou Paulo Borges, sou professor de guitarra, sou formado pelo Conservatório de Tatuí. Eu gosto bastante de tocar música brasileira, jazz e fusion. Eu tava necessitando de uma guitarra versátil, né? Eu já conhecia o Beto e o Marcos, que é o pessoal da Blend. Fui com eles fazer essa guitarra. Me ajudaram bastante na construção, me deram várias dicas. Sempre precisei de uma guitarra que tivesse um som limpo legal e ao mesmo tempo um drive, nunca encontrei. Só que conversando com o Marcos e com o Beto, eles me ajudaram e conseguiram resolver isso pra mim. Eu optei por marfim, a escala pau-ferro, porque dá um som mais cristalino. O corpo foi feito em maropá. O escudo é forrado em marfim, que ajuda a dar uma estética mais equitada no instrumento, valorizando o acabamento. E agora eu vou falar um pouco também sobre o hardware. Então a ponte é flutuante, da Gotô, a tarraxa também, da Gotô, com trava. Os captadores são da linha Seymour Duncan. Aqui no braço eu tenho um 5.9 e na ponte um Trainbucker. Falar um pouco sobre os captadores e a ligação que foi feita. O botão de volume eu tenho um push-pull, que defasa os captadores humbuckers e deixa ele single. Isso assim, tem bastante característica da guitarra Stratocaster, né? E a guitarra fica mais eclética. E aqui no tone eu tenho uma ligação blend que o Marcos fez pra mim. Funciona da seguinte forma, funciona o captador da ponte junto com o do braço. Com isso o som fica mais encorpado. Como eu gosto de tocar jazz, uso bastante som limpo, música brasileira, então exige esse som mais gordo. Isso resolveu bastante pra mim, até quando eu coloco o coro junto com o delay. E quando eu uso com drive, eu volto ao normal, esse tone, ele funciona só o humbucker da ponte mesmo, ou do braço, eles funcionam individualmente.